Jacareí, e segunda vez que a gente toca, incrível, energia fantástica, o público corresponde incrivelmente, tem alguma coisa no ar, e foi foda, voltaremos em breve, sem dúvida, porque essa aqui é a melhor casa de Jacareí, posso dizer. Sem dúvida. Valeu, galera. Então é isso, cara, grande abraço pra vocês, até a próxima.